Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão sobre probabilidade. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Considere o conjunto M de NK de todas as matrizes quadradas de ordem N por N com exatamente K elementos iguais a 1 e os demais iguais a 0, escolhendo aleatoriamente matrizes L no conjunto das matrizes quadradas de ordem 3 com exatamente um elemento igual a 1 e os demais iguais a 0, e R no conjunto das matrizes quadradas de ordem 4 com exatamente dois elementos iguais a 1 e os demais iguais a 0. A probabilidade de que L ao quadrado seja matriz nula e R ao quadrado também seja matriz nula é igual a. Aí você tem os itens. Muito bem, vamos partir agora para uma resolução. Vamos lá, vamos começar por onde é mais fácil. Uma matriz L vai ser escolhida aleatoriamente no conjunto das matrizes quadradas de ordem 3 com exatamente um elemento igual a 1 e os demais iguais a 0. Vamos exibir agora uma matriz desse conjunto aqui, uma matriz que seja quadrada de ordem 3 com um elemento igual a 1 e os demais todos iguais a zero. Acompanhe. Aqui está um exemplo de uma matriz que pertence a esse conjunto. Ela é quadrada de ordem 3, tem um elemento igual a 1 e os demais todos iguais a zero. Agora vamos ver o que acontece quando a gente multiplica essa matriz por ela mesma, quando a gente obtém o quadrado dela. Tudo pronto, a gente vai começar a fazer a multiplicação. Você já sabe multiplicar matrizes. Observe que trabalhando com esta linha e esta coluna, a gente vai obter um bem aqui. Agora, trabalhando com esta linha e com cada uma dessas outras colunas, a gente vai ficar com zero aqui e aqui. Agora, trabalhando com esta linha e com qualquer uma das colunas, você vai obter sempre zero, porque esta linha é formada por zeros. Do mesmo jeito aqui, trabalhando com esta linha e com qualquer uma das colunas, você vai obter sempre zero, porque esta linha é formada por zeros. Beleza, veja só. Esta é uma matriz que pertence a este conjunto aqui, e o quadrado dela, isto é, o resultado da multiplicação dela por ela mesma, não é a matriz nula. A gente quer a probabilidade de que o quadrado da matriz seja a matriz nula. Então você está observando que, com este 1 nessa posição, o quadrado da matriz não é a matriz nula. Agora eu vou te dizer uma coisa. Dentro desse conjunto aqui, sempre que o 1 aparece na diagonal principal, o resultado da multiplicação da matriz por ela mesma é ela mesma. Isto é, o produto vai ter um elemento igual a 1, da mesma forma que aconteceu aqui. Então, você não vai ter a matriz nula como sendo o quadrado da matriz original, porque um dos elementos dela vai ser igual a 1. E também vale o seguinte: sempre que o 1 aparecer fora da diagonal principal, aí o produto da matriz por ela mesma vai ser a matriz nula. Eu vou mostrar um exemplo aqui para você. Observe só esse exemplo. Aqui o 1 está fora da diagonal principal. Quando eu for realizar a multiplicação e trabalhar com esta linha e esta coluna, eu vou obter zero bem aqui. Esta linha com esta coluna, eu vou obter zero bem aqui. Esta linha com esta coluna aqui, eu vou obter zero bem aqui. Agora, essas duas linhas são formadas por zeros. Isso significa que eu vou ter zero em todo lugar. Se você precisar, verifique isso com calma. A multiplicação dessa matriz por ela mesma é a matriz nula. E isso vai acontecer dentro desse conjunto aqui, sempre que o 1 aparecer fora da diagonal principal. Se você precisar, faça mais exemplos, você vai ver que isso de fato ocorre, ok? Agora vamos calcular a probabilidade de que uma matriz L escolhida neste conjunto aqui seja tal que L ao quadrado seja igual à matriz nula, que é este caso aqui. Esse zero aqui faz referência à matriz nula, tá? Pois muito bem, qual será o valor da probabilidade que eu vou chamar aqui de P1? Vejamos, eu vou colocar aqui um traço de fração. Agora me responda, quantas são as matrizes diferentes dentro desse conjunto aqui? Você vai me dizer que são 9, porque o que vai determinar uma matriz aqui é a posição do elemento igual a 1. Como existem 9 posições diferentes, existem 9 matrizes no total. Agora, quantas são as matrizes
tais que o quadrado delas seja a matriz nula? Você vai me dizer 6. Por quê? Existem 9 matrizes diferentes. Apenas 3 delas, aquela na qual 1 aparece aqui, aquela na qual 1 aparece aqui e aquela na qual o 1 aparece aqui, que não satisfazem a propriedade. Todas aquelas nas quais o 1 aparece fora da diagonal principal vão satisfazer essa propriedade aqui. E quantas elas são? São 6. É claro que a gente pode simplificar esse resultado. 6 dividido por 3 é igual a 2. 9 dividido por 3 é igual a 3. Então, vou dizer para você que a probabilidade de que escolhida uma matriz aleatoriamente dentro deste conjunto ela satisfaça essa propriedade é 2 terços. Beleza? E agora a gente pode partir para a segunda parte dessa resolução. Vamos lá! Para que a gente possa dar continuidade ao nosso trabalho, eu vou excluir essa parte aqui e eu vou guardar essa informação bem aqui. Aliás, como 6 nonos é igual a 2 terços, eu vou dizer que P1 é só igual a 2 terços para economizar o espaço aqui. Pronto, agora vamos em frente e vamos analisar esse outro conjunto aqui. Esse conjunto é das matrizes quadradas de ordem 4, com exatamente 2 elementos iguais a 1 e os demais todos iguais a 0. Vou exibir agora um exemplo de uma matriz que pertence a esse conjunto. Veja, agora estamos trabalhando com uma matriz quadrada de ordem 4, isto é, ela vai ter 16 elementos. Deles, 2 devem ser iguais a 1 e os demais todos iguais a 0. Então, este aqui é um exemplo de uma matriz que pertence a este conjunto. Aí eu te pergunto, escolhendo aleatoriamente uma matriz dentro desse conjunto aqui, qual será a probabilidade de que o quadrado dela seja a matriz nula? Bom, agora as coisas são um pouquinho mais difíceis do que na primeira análise, mas você vai conseguir entender. Primeiro, entenda o seguinte. Cada matriz dentro desse conjunto aqui fica determinada pela posição dos elementos iguais a 1. Por exemplo, esta aqui fica determinada pela posição desses dois elementos aqui, que são iguais a 1. Se um aparecesse aqui e outro aqui, a matriz ficaria determinada por esses dois elementos que seriam iguais a 1, porque os outros são todos iguais a 0. Então, isso aí já nos permite calcular a quantidade de elementos desse conjunto aqui. Por quê? A gente pode utilizar a análise combinatória. E como a gente vai fazer isso? A gente vai calcular o número de combinações de 16 elementos escolhidos 2 a 2. A gente tem 16 posições disponíveis. A gente escolhe 2 delas para colocar os elementos iguais a 1 e completa as restantes com zeros. Aí a gente tem uma matriz do conjunto. Então, quando a gente calcula o número de combinações de 16 elementos escolhidos 2 a 2, a gente está calculando o número de elementos desse conjunto. Eu espero que isso tenha ficado claro para você. Agora, eu sei que você é fera e sabe fazer esses cálculos aqui. O número de combinações de 16 elementos escolhidos 2 a 2 é 120. Isso significa para a gente que existem 120 matrizes diferentes dentro desse conjunto aqui. E adivinha o que a gente vai fazer agora? A gente vai calcular o número de matrizes dentro desse conjunto que satisfazem esta propriedade. Isto é, quando você multiplica ela por ela mesma, você obtém a matriz nula. Vamos ver quantas matrizes dentro desse conjunto satisfazem essa propriedade. Vamos lá? Eu vou tirar isso aqui da frente, vou guardar bem aqui por enquanto e vamos começar a brincadeira. Para calcular o número de matrizes dentro desse conjunto que satisfazem esta propriedade, vamos proceder da seguinte maneira. A gente tem que colocar 2 elementos iguais a 1 aqui dentro e o restante vai ser todo formado por zeros, certo? Deixa eu te dizer uma coisa. Sempre que o 1 aparecer na diagonal principal, ele vai aparecer também no resultado, quando você multiplicar a matriz por ela mesma. Nesses casos, é claro, o resultado não vai ser a matriz nula. Você pode verificar isso. Você pode montar a sua matriz, certo? Com 2 elementos iguais a 1 e o restante todo igual a 0. Se você colocar um elemento igual a 1 na diagonal principal, ele vai aparecer também quando você multiplicar a matriz por ela mesma. Sendo assim, o resultado não será a matriz nula. O que eu estou querendo dizer para você é o seguinte. A gente vai colocar
dois elementos iguais a 1 aqui dentro. Vamos colocar o primeiro. Ele não pode aparecer na diagonal principal. Se ele aparecer na diagonal principal, o resultado da matriz vezes ela mesma não vai ser a matriz nula. Então, isso significa para a gente o seguinte. Existem 16 posições aqui dentro. Para colocar o nosso primeiro 1, ele só não pode aparecer na diagonal principal. Isso a princípio. Porque se ele aparecer na diagonal principal, a matriz já não vai satisfazer a propriedade. Então, das 16 possibilidades, dos 16 espaços, 4 deles a gente não pode utilizar logo de início. Eu estou dizendo para você que a diagonal principal vai ter que ser formada por zeros se a gente quiser que o quadrado da matriz seja a matriz nula. Eu estou dizendo para você que toda matriz dentro desse conjunto aqui, satisfazendo essa propriedade, tem que ter a diagonal principal formada de zeros. Ok? Vamos em frente. Se você precisar, verifique. Então, o que isso significa? Para a escolha do local para colocar o nosso primeiro 1, a gente tem 12 possibilidades. Eu vou anotar bem aqui, ó. 12. Por que 12? Existem 16 espaços, 4 deles já estão ocupados com zeros, sobram 12. Então, existem 12 lugares para a gente colocar o 1. Digamos que a gente vai colocar o 1 bem aqui, só por exemplo, tá? Você poderia trabalhar com qualquer uma das outras posições. Deixa eu tirar esse 12 daqui, colocar bem aqui. Beleza, vamos lá. Eu vou multiplicar essa matriz por ela mesma. E o que que a gente quer? A gente quer que o resultado seja a matriz nula. Agora a gente vai tentar utilizar o princípio fundamental da contagem e vamos analisar quantas são as possibilidades para o próximo 1. Vamos lá? Veja que ainda existem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 espaços. Mas se a gente quiser que a multiplicação da matriz por ela mesma seja a matriz nula, a gente não pode usar qualquer um deles, não. A gente tem que raciocinar. Observe o seguinte. Quando a gente for fazer a multiplicação das matrizes e trabalhar com esta linha e essa coluna, esta linha e essa coluna, essa linha e essa coluna, essa linha e essa coluna, veja que esse 1 vai afetar os elementos que aparecerem bem aqui. Então, todos os elementos dessa linha aqui terão que ser iguais a zero. Se você tivesse nessa linha aqui, que é essa mesma aqui, né? Algum elemento igual a 1, quando você multiplicasse essa linha com essa coluna, ia encontrar-se um 1 com um 1, ia ter um resultado igual a 1 bem aqui. A gente não quer isso. Então, esses espaços aqui que eu completei com zeros, realmente não poderiam ser ocupados por 1. A gente fez essa análise pensando nessa linha aqui, né? Pensando nesse 1. A gente tem um 1 bem aqui também, né? Esse 1 vai ser afetado de que maneira? Veja só. Quando eu multiplicar essa linha com essa coluna, essa linha com essa coluna, essa linha com essa coluna e essa linha com essa coluna, veja que sempre o primeiro elemento da linha aqui vai se encontrar com esse 1, ó. Essa linha com essa coluna, esse zero encontra-se com esse 1. Essa linha com essa coluna, o elemento que ficar aqui vai se encontrar com esse 1. Essa linha com essa coluna, o elemento que ficar aqui vai se encontrar com esse 1. Então, a gente quer que os elementos dessa coluna aqui, ó, sejam todos iguais a zero, porque são eles que vão se encontrar com esse 1. E acabou, a gente já viu como esse 1 afeta a multiplicação e a gente viu como esse 1 afeta a multiplicação. Veja que sobraram quantas posições? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É claro que aqui do mesmo jeito, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, para o primeiro 1, a gente viu que existiam 12 locais que a gente poderia colocá-lo. Uma vez colocado o primeiro 1, existem ainda 6 locais para que a gente possa escolher colocar o segundo elemento igual a 1, de maneira que o produto das matrizes seja a matriz nula. Digamos que a gente escolhesse colocar o segundo 1 bem aqui. Por exemplo, ele apareceria aqui também, né? Beleza. Aí, é claro, os outros lugares seriam completados por zeros. Então, você tem aqui um exemplo de uma matriz dentro desse conjunto satisfazendo a propriedade. Ela vezes ela mesma vai ser a matriz nula. Só que a nossa conta não terminou ainda. A gente vai ter que dividir por 2. Por que dividir por 2? Porque, na verdade, a gente contou o dobro do número de matrizes satisfazendo a propriedade. Sabe por quê? A gente colocou o primeiro 1 nessa posição. Aí a gente viu que existiam 6 possibilidades de escolha para o segundo 1 e nós colocamos o segundo 1 nessa posição aqui. Mas, aí você já deve estar raciocinando, se eu tivesse começado colocando o primeiro 1 bem aqui,
Aí iriam existir seis possibilidades para colocar o segundo 1, e uma delas seria colocar bem aqui. Isto é, essa matriz teria sido contada duas vezes. E isso sempre vai acontecer, então a gente tem que dividir por 2. Fazendo essas continhas aqui, você encontra 36. Então existem 36 matrizes dentro desse conjunto satisfazendo essa propriedade. Quando eu comecei, existiam 12 possibilidades de escolha para colocar o primeiro 1. E eu coloquei bem aqui. Se você tivesse escolhido colocar um em qualquer uma das outras posições possíveis, você veria que para a escolha do segundo 1 existiriam apenas 6 possibilidades. Aí você ia multiplicar 12 vezes 6 de todo jeito, ia ter que dividir por 2 de todo jeito, para a gente não contar dobrado, tá? É uma análise que você pode fazer. Eu não fiz isso aqui só uma vez. Quando eu estava resolvendo antes, eu fiz várias vezes para poder entender. Quanto mais rápido você entender, mais rápido você resolve a questão, né? Esse é um raciocínio bem especial. Eu sugiro a você que escolha uma posição diferente para o primeiro 1 e faça toda essa análise de novo aqui, quantas vezes você precisar para entender esse raciocínio. Agora fica muito fácil concluir, né? A probabilidade de que uma matriz R dentro desse conjunto aqui seja tal que R ao quadrado seja igual à matriz nula, essa probabilidade eu vou chamar de P2 e ela será igual ao seguinte: qual é a quantidade de matrizes dentro desse conjunto aqui? 120. Quantas matrizes dentro desse conjunto aqui satisfazem essa propriedade? 36. Então, 36, 120 avos. É claro, a gente vai simplificar as coisas. Tanto 36 como 120 são divisíveis por 12. 36 dividido por 12 é 3. 120 dividido por 12 é 10. Então, a probabilidade aqui dessa segunda parte é 3 décimos. Coloquei logo aqui. E a gente já tem tudo para concluir a questão. Eu vou apagar isso aqui, eu vou apagar isso aqui, eu vou pegar isso aqui, vou trazer para cá, vou colocar tudo isso aqui um pouquinho mais para cima e vamos em frente. A gente quer a probabilidade de que L ao quadrado seja matriz nula e R ao quadrado também seja matriz nula. Essa probabilidade vai ser dada por 2 terços. Esses eventos são independentes, né? Então basta multiplicar. 2 terços vezes 3 décimos. A gente pode simplificar esse 3 com esse 3 aqui. Fica 2 décimos, que simplificando por 2 é o mesmo que 1 quinto. Então, o item correto é o item B de bola. Se esse vídeo foi útil para você, deixe um comentário. No seu comentário você pode colocar uma carinha sorrindo. Se você quiser ver mais conteúdo como este aqui no nosso canal, compartilhe o vídeo, isso é muito importante. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!